Vamos em frente. Frase de impacto. Impact phrase. Frase de impacto. E a frase de impacto de hoje é, repita comigo. To earn more. Para ganhar mais. You must learn more. Você tem que aprender mais. Parece óbvio, mas as pessoas esquecem. Quanto mais os seus conhecimentos forem iguais ao de todo mundo, menos você tem tendência a valer, porque o que vale mais é o que mais raro. Se você quer ganhar mais, você tem que aprender mais. E o verbo ganhar, quando você trabalha para ganhar alguma coisa em inglês, é earn, aquele E-A-R-N, earn. E o verbo aprender é learn, é só colocar o L na frente. Você vê que learn e earn estão andando juntinhos, né? Eu separei aqui uma música de força para frase de impacto, que justamente é a música da aula de hoje, não é? Vou baixar um pouquinho. Agora repita comigo. To earn more, you must learn more. To earn more, you must learn more. Yes! Essa é a nossa frase de impacto. Nós vamos sacudir você. Participe do nosso curso 100% gratuito. Aprenda inglês com o que você gosta, com músicas, filmes, atualidades e programação neurolinguística. Clique no link que está em algum lugar aqui nesse post ou em nosso perfil no Instagram e garanta sua vaga.